para mais uma aula de Pilates online. Meu nome é Trícia Marcela, eu sou fisioterapeuta e na aula de hoje nós trabalharemos o Mat Pilates, que é o Pilates em casa, sem acessórios, somente exercícios realizados com o seu próprio corpo. E isso não deixa de ser exercícios difíceis. Conforme formos fazendo as aulas, você vai vendo que o grau de dificuldade vai sempre aumentando. Assim que seu corpo se acostumar com aquele movimento, nós vamos aperfeiçoando cada aula mais e mais. Hoje nós trabalharemos a respiração. Então, em cada exercício, nós teremos uma respiração. Sempre inspirando profundamente pelo nariz, enchendo toda a caixa torácica e o abdômen, então na respiração pulmonar, e assim nós vamos fortalecendo toda a musculatura do corpo com exercícios específicos para alongar, fortalecer e aquecer. Então vamos começar? Em pé, vamos esticar os braços lá na frente. Separa um pouquinho os pés, puxa o ar, na hora que soltar, nós vamos descer lá na lateral. Desce o máximo que você conseguir, voltou o braço na frente do corpo. Puxa o ar profundo, solta o ar. Dois, puxa o ar, soltou. Três, quatro, cinco, seis, sete, sempre olhando para a mão, oito, nove, dez, puxa o ar, soltou, onze, doze, 13, 14, 15, excelente! Agora vamos para a outra perna. Mesma posição, separa os pés, esticou o braço lá na frente, puxa o ar, soltou, desceu o tronco. Um, mantém os joelhos bem eretos. Dois, puxa o ar, soltou. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Excelente. Agora nós vamos elevar os ombros lá no alto, como se tivesse um fiozinho puxando seus ombros lá pro teto. Subiu, puxa o ar, soltou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora nós vamos girar os ombros, separa um pouco os pezinhos, mantém o abdômen contraído, girou para frente, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete,
8, 9, 10. Girou para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Excelente! Agora nós vamos trabalhar o fortalecimento e o alongamento de toda essa região do quadril. A mãozinha na cintura, vamos dar um chute aqui no alto, como se fosse dar uma ajoelhada no vento, abriu as pernas. Deu um chute no vento, abriu. Neste exercício, você vai fazer bem devagar para trabalharmos também o equilíbrio. Então, puxa o ar parada, solta o ar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15. Excelente! Agora nós vamos fazer uma de 15 na outra perna. Separa bem os pezinhos para dar o equilíbrio. Foca num ponto e vamos lá. Puxa o ar, solta. 1. Dois, excelente para o ciático. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15. Excelente! Agora, as duas mãos vão ficar aqui atrás da nuca. Mantenha o abdômen contraído, puxa o ar. Na hora que soltar, nós vamos fazer um giro para o lado, de forma que nós vamos trabalhar todas as laterais do abdômen e do tronco também. Girou, solta o ar, puxou, girou, soltou. Um, dois, três, mantém os cotovelos bem separados, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem. Relaxa os braços, descansa um segundinho. E vamos para mais uma repetição de 15 vezes, agora do outro lado. Mãozinha atrás da nuca, contrai o abdômen, puxa o ar, soltou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Excelente! Tronco fortalecido e alongado, cinturinha trabalhada. Agora eu vou aguardar porque você vai precisar de uma cadeira ou de um sofá para o nosso próximo exercício. O meu já está aqui posicionado. Pode ir lá pegar sua cadeira. Vamos fortalecer, malhar. Para o próximo exercício, nós vamos nos posicionar, a cadeira ou o sofá aqui atrás. Os pés estarão separados. Vamos esticar o braço lá na frente, na altura do ombro. Olha a altura do ombro nessa posição. Esticou lá na frente, separa os pezinhos e vamos sentar no sofá ou na cadeira. Joga a força para as pernas. Na hora que subir, solta o ar, desce o braço. Olha a coordenação motora. Puxa o ar, soltou. Sentou, levantou o braço. Um. Dois. Puxa o ar para subir. Solta para descer. Três. Quatro. Força nas pernas. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. 11, 12, 13, 14, 15. Excelente! Vamos descansar um segundinho, porque faremos mais uma repetição de 15 vezes. O agachamento, além de fortalecer e lubrificar a articulação do joelho, também trabalha muito esse músculo aqui da coxa, chamado quadríceps, muito glúteo também. Com o auxílio dos braços, nós estamos trabalhando a coordenação motora. Vamos começar? Puxa o ar, subiu, soltou. Um, esticou o braço. Desceu, subiu, abaixou o braço. Dois, puxa o ar, solta o ar. Três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14, 15, excelente, exercício concluído com sucesso. O próximo exercício faremos ainda na posição sentada, vamos flexionar o joelho, colocando o tornozelo sobre o joelho que está fixo no chão. Flexionou o joelho, pode sentar mais na pontinha da cadeira que você conseguir. Puxa o ar, na
jogar o tronco para frente e pressionar com o cotovelo o joelho que está dobrado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos mudar a posição. Agora nós vamos dobrar o outro joelho. Cruzou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Excelente! Próximo exercício, com os joelhos ainda dobrados, então na posição sentada. Nós iremos esticar o braço por cima da cabeça para alongar toda a região lateral. Esticou, solto o ar, puxo o ar profundo, solto. Dois, encho o pulmão, puxo o ar, solto, esvazio o pulmão. É importante encostar a orelha no ombro. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10. Excelente. Vamos inverter o braço. Puxo o ar. Soltou. Sinta alongar toda essa lateral do corpo. Este exercício é excelente para os desvios posturais. 2. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, excelente. Vamos descansar um segundinho. O próximo exercício, nós vamos colocar as mãozinhas atrás da cabeça, puxa o ar profundo, na hora que soltar, nós vamos descer o tronco, como se fosse encostar a barriga na coxa. Então, vamos descer, separa bem os cotovelos, desceu o máximo que conseguir e voltou. Um, quando voltar, nós vamos girar para um lado, girar para o outro. Desceu, solto o ar, puxo o ar, girou, soltou. Dois. Três, quatro, cinco, seis.
7. Oito, nove, dez. Excelente. Em pé para o próximo exercício. Caso você prefira, pode segurar em algum lugar, pode ser na cadeira, no encosto da cadeira. Caso contrário, se você conseguir fazer sem segurar, é melhor ainda. Nós trabalharemos o equilíbrio. As mãozinhas na cintura ou segurando aqui na frente no encosto da cadeira. Vamos elevar um pé e alternar para trabalharmos as panturrilhas e melhorar a circulação. Um, alternou. Dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Excelente! Deu para aquecer bem as panturrilhas, porque agora nós vamos fazer as duas juntas. Então, vamos subir. Pontinha do pé, afundou. Um, dois, sem dobrar o joelho. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, tá queimando aí? 22, aqui já tá queimando. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Excelente! Um ótimo exercício para trabalhar o fortalecimento das panturrilhas e a melhora da circulação nessa região das pernas. Esticando os braços acima da cabeça, vamos puxar o cotovelo lá atrás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Inverte o braço. Um, dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Excelente! Empurrando a cabeça até o queixo encostar no peito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito,
19, 20. Elevando a cabeça lá atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Um ótimo exercício para relaxar toda a musculatura da nuca, ombros e pescoço. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que você tenha aproveitado do início ao fim. Até a próxima aula. Tchau!